Quando eu partir, não quero que sofras mais do que a conta. Fique em silêncio, sem dizer palavras e viva das memórias, que confortam a tua alma. Quando eu adormecer, respeite meu sonho. Por algum motivo eu adormeço. Por algum motivo eu fui embora. Se sentir minha ausência, não pronuncie nada e quase no ar. Com passo muito fino, me encontre em minha casa, me encontre em meus livros, me encontre em minhas cartas, me encontre em minhas fotos e entre os papéis que escrevi apressado. Veste as minhas camisas, a minha camisola, o meu casaco e podes usar todos os meus sapatos. Empresto-te o meu quarto, a minha almofada, a minha cama e, quando estiver frio, veste os meus cachecóis. Você pode comer todo o chocolate e beber o vinho que eu deixei guardado. Ouça aquele tema que eu gostava. Use meu perfume e regue minhas plantas. Se cobrirem meu corpo, não tenha medo de mim. Corra para o espaço, liberte sua alma e chore o que este lhe indica. Palpe a poesia, a música, o canto e deixe o vento brincar com seu rosto. Beije bem a terra, beba toda a água e aprenda a língua viva dos pássaros. Se você sentir muito a minha falta, disfarce o ato. Me encontre nas crianças, no café, no rádio e no lugar onde eu me escondia. Nunca pronuncies a palavra morte. Às vezes é mais triste viver esquecido do que morrer mil vezes e ser lembrado. Quando eu adormecer, leve-me flores para o meu túmulo. Grite com a força de todo o seu entranho que o mundo está vivo e segue a sua marcha. A chama acesa não vai se apagar pelo simples fato de que não está mais. Homens que vivem nunca morrem, adormecem de vez em quando, e o sono infinito é apenas uma desculpa. Quando eu partir, estenda sua mão e estará comigo selada em contato. E mesmo que não me veja, e mesmo que não me toque, saberá que para sempre estarei ao seu lado. Então, um dia sorridente e vibrante, você saberá que eu voltei para não ir embora.